Sempre com todas essas ofertas que você pode encontrar no Shopping Itararicanduva e muito mais, só resta vir para cá e aproveitar, viu? E deixar realmente a sua casa daquele jeitinho que você está pensando, com tudo isso que você viu e muito mais. Venha pessoalmente que você vai adorar fazer um tour, como eu digo, aqui pelo Shopping Itararicanduva. Todos os dias, das 10 da manhã até as 10 da noite. E o endereço você pode anotar. Avenida Aricanduva, 5555, junto ao Shopping Aricanduva, não tem como errar. E o telefone 6721-2000, 6721-2000. Qualquer dúvida, qualquer informação, é só ligar. Boas compras!